Viva cidade da capital angolana, boa tarde Angola, boa tarde mundo, sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão em direto. Sabe que de um tempo a essa parte nós levamos a cabo uma série de grandes entrevistas. Hoje vai de facto acontecer uma grande entrevista, só que num momento, digamos, especial, porque vai decorrer dentro de 72 horas o pleito eleitoral no Clube Central das Forças Armadas Angolanas, o 1 de agosto. E para este efeito é nosso convidado hoje um dos candidatos ao cadeirão máximo da formação militar. É nosso convidado e vai conversar connosco em perto de 30 minutos. O Dr. Egas Viegas, que encabeça a lista A ao pleito eleitoral no 1 de agosto, a quem eu estendo já um boa tarde. Bem-vindo à TV Belas. Boa tarde, Eric. Boa tarde, TV Belas. Boa tarde, caros internautas e telespectadores. Exato. É um prazer estar aqui. Eu costumo dizer teleinternautas. Teleinternautas, por acaso, é um termo muito, muito interessante. É uma honra estar aqui na TV Belas e junto para servirmos a nossa pátria. A TV Belas congrega milhões. A TV Belas é tão somente a única televisão digital em Angola que leva as emoções do desporto rei aonde quer que você esteja. E estamos em crer que os nossos teleinternautas, como costumo chamar, a essa altura já estão atentos e a partilharem este live. Doutor Egas Viegas, antes de mais, qual é a predisposição? Qual é o estado anímico? Por acaso, estou bem, né? Estou bem. Tem sido dias intensos, preparámos-nos para a fase final, porque é importante, isto aqui é uma maratona. Felizmente, a energia desse povo maravilhoso, desde sócios, adeptos, os nossos familiares, amigos, tem sido muito importante para nós continuarmos a caminhar em busca do nosso mais nobre objetivo. Portanto, estou bem disposto, apesar desse clima interessante, e os nossos teleinternautas vão aqui questionar o calor, mas a TV Belas trouxe-nos aqui num ambiente. É propositado, a Catedral de Futebol Nacional. É a primeira experiência aqui na Catedral enquanto entrevistado, né? E aqui tenho muitas memórias, eu vou viajar no tempo. Vamos falar sobre essas memórias, vamos falar. Agora, para quem acompanha Egas Viegas, o que é que o seu elenco pretende trazer ao 1 de agosto? Se calhar vou começar a responder pelo nosso próprio slogan: recuperar a mística e renascer o gigante glorioso. É assim que nós temos. Nós sabemos que o de agosto não atravessa um bom momento, né? mas as crises acontecem, e o 1 de agosto não é o criador da crise. A crise aconteceu no 1 de agosto, como acontece em muitas instituições desportivas e não só. Entendemos que para ela ser mitigada é preciso aplicar soluções executíveis para que o 1 de agosto consiga trilhar o caminho que todos nós preconizamos. Dentro daquilo que são nossos objetivos do nosso programa eleitoral, nós pretendemos começar logo com a reestruturação administrativa. Isso porque nós entendemos que, Érica, não é possível conseguir resultados desportivos com uma base administrativa deficitária. Trabalhadores com fome, com necessidades familiares, etc. Entendemos que não é possível. De agosto vive isso. Não vamos falar sempre dos problemas para soluções. E nós temos noção que isso acontece porque eles têm os atrasos salariais, os seus créditos salariais. Por isso é que nós queremos começar logo a chamar a família Agostinas, desde os trabalhadores administrativos, desportivos, resolver o que lhes diz respeito, que é um direito que lhes assiste, e em seguida nós darmos tratamento à questão do aspecto desportivo. 1 de agosto é somente a maior nação desportiva de Angola. Eu cresci, por acaso, nesse estádio que vivi, nasci aqui nas Seis, muito próximo, e eu mando assim um chau para o meu povo do Rangel. Penso que o 1 de agosto não pode ficar à margem das grandes conquistas. Não pode. E é a altura de nós recuperarmos a mística desse grande clube e devolver o 1 de agosto à grandeza que lhe é reconhecido. Há poucos dias do pleito eleitoral, como é que sente a lista A que terá sido recebida? Como é que pensa que foi recebida a vossa candidatura ante dos associados do 1 de agosto? Antes mesmo de nós formalizarmos a candidatura, houve muito ceticismo, porque havia uma falsa narrativa de que, segundo a qual o civil não podia concorrer,
Felizmente, né, nós que estudamos o direito de desporto, encontramos abertura na lei, percebemos que era possível, nos estatutos do 1º de agosto, e arriscamos, preparámos e não nascemos do dia para a noite e caímos nisso aqui. Não. Foram anos a nos preparar para isso, e quando sentimos o chamado divino que era agora para nós arriscar, nós arriscamos. Contra todas as expectativas, nós logramos esse resultado, e ao formalizarmos a candidatura, também houve algum ceticismo, né, porque o EGAS não é general, etc., porque é apanágio, né, da nossa realidade esportiva, particularmente no mês de agosto. Os candidatos eram indicados, quase nunca havia eleição, era sempre lista única, mas viemos para essa competição, trouxemos aqui uma nova, um novo paradigma para o mês de agosto, acredito que doravante vai ser assim, porque quem ousava apresentar uma candidatura? Portanto, a nossa lista foi aprovada, hoje, nos próximos pleitos vão surgir mais listas e assim o 1º de agosto vai crescer. Quero acreditar que depois de um tempo... Não esqueça para dizer, está muito quente. Está muito quente. Se ficarmos aqui em pé, sim, talvez areje um bocadinho mais. Sim, sim. E aqui pelo menos consigo... Vou pedir a minha... Sim, já está mais arejado. Já está sim. Penso que... Sim, sim. Eu e até podemos aqui, pisar aqui, a relva, né? Exatamente. Se tivesse até aqui uma bola... Atenção, eu pelo menos sou o homem do futebol. Eu por acaso sou. Eu naquele tempo, Eric, eu chamava-me de Agô. O Agô foi um ponta de lança, jogou com a camisola número 17. E esteve naquela equipa que jogou contra os Perras Tunes aqui. Mas vamos falar um pouquinho daqui para explicar um pouquinho sobre isso. Portanto, a nossa lista foi sim bem recebida. E é só ver a avalanche de seguidores nas redes sociais nos últimos dias. Eu mando um beijo e abraço aos nossos seguidores que estão aqui a nos apoiar. Os sócios, que é Vidu Namim, Bedu Kunene, Willa, Wish. Nós estamos a receber apoio de todas as províncias de Angola. Acredita que até de Portugal, Brasil, Espanha, Alemanha, recebemos angolanos que estão lá fora a ouvir o pleito e disseram não, vamos, porque percebemos que depois de um tempo para as pessoas não era só um pleito eleitoral, não era só um assunto do 1º de agosto, é um assunto da nação, porque na verdade a eventual eleição da lista A vai abrir um cenário positivo para o país. Vai mostrar de facto que o país está a se abrir para o desenvolvimento, para a igualdade, porque o EGAS, como era, pronto, não era tido e achado, um pequeno vencer as eleições, participar e vencer as eleições, já é histórico. E Angola, ao quebrar esse paradigma, vai abrir a mente das pessoas para poderem servir mais, ir atrás dos seus sonhos. E se as pessoas crescerem, o país também vai crescer. Por isso é que nós estamos a receber muito apoio mesmo. Sente, dado modo, que há uma democratização naquilo que o desporto diz respeito, particularmente no 1º de agosto, com esse surgimento da lista, a candidatura do EGAS Viegas, uma vez que a ideia que se tinha era que somente oficiais generais podiam liderar o clube militar, afinal de contas não é bem assim. Isto vai dar daqui a indicadores de que de facto há democracia. É, de facto, e eu tenho dito, o 1º de agosto acaba por lançar-se como pioneiro no que diz respeito à democracia desportiva, porque, como disse muito bem, havia aqui um deserto no que diz respeito entre uma, duas, três candidaturas no processo eleitoral, e agora que estamos novamente quase 20, 30 anos que os clubes, o grupo no 1º de agosto, se predispõe a este nível de associativismo. Acredito que se deu passo qualitativo e o 1º de agosto nunca mais vai se fechar para a democracia desportiva. O desporto, como temos dito, é o mercado que se calhar mais abrangente a nível social. Porque no desporto temos o jornalista desportivo, temos o cameraman que lida com o desporto, faz trabalhos de produção de vídeo, etc. E muitos outros prestadores de serviço. Essas mesmas pessoas nos outros setores sociais vão perceber que é possível. Então, o 1º de agosto, não só por permitir duas candidaturas concorrer, mas também por permitir-se, entre aspas, que um civil, um jovem, possa sonhar com cargos dessa natureza. E vamos aqui perceber o quê? Se o EGAS Viegas pode concorrer às eleições ao 1º de agosto, outros jovens podem sonhar a ser governadores, ministros, governador do BNA, e outras pessoas têm de sonhar, porque o crescimento do cidadão é o crescimento de uma nação. Então, quero acreditar que o 1º de agosto acaba não só por influenciar a sua família, mas a sociedade no geral, e está de parabéns no 1º de agosto. Vamos já voltar a falar sobre o capítulo de eleições no 1º de agosto. EGAS, hoje está exatamente na Catedral do Futebol Nacional. A primeira vez que entra para este palco na condição de entrevistado. Exato. Diga-nos, que memórias tem deste local? Onde é que está a câmara? Vamos decidir. Eu normalmente assistia aos jogos ali, nós chamávamos na bancada do Sol Dourado, porque havia uma publicidade do Sol Dourado ali,
salvo eu, parece que era uma empresa do Mendes Xavier, falava-se muito na altura. Eu vivia aqui atrás, cresci aqui nas seis, então nós viemos, são mais ou menos 10 minutos para vir ao campo. Muitas das vezes, quando mais pequeno, para ter acesso ao campo, e quem é do meu tempo sabe disso, nós tínhamos que ir atrás, aqui no antigo prédio da Chechênia, nessas torres, onde nós tínhamos um mais velho que às vezes pagávamos até, pagávamos, e para ter acesso, e às vezes apanhavas purete. Se não tivesse acesso por aí, tinha que esperar o mais velho que está a entrar, tu aí muito pequeno, naquele tempo era dos cavalos, e davas assim a mão ao mais velho, entravas para o jogo. Essa é das principais memórias, a forma de entrar no campo. Hoje em dia paga-se, eu já assisti jogo fora da Angola, em que o bilhete eu compro na internet, sim, e eu entro, sento devidamente no meu lugar. Mas a maior lembrança, e eu guardo aqui uma tristeza enorme nesse peito, eu naquela final, por isso é que nós arriscamos no nosso programa eleitoral, é conquistar uma competição internacional por futebol. Porque eu sinto que eu devo isso a mim, como adepto, e os sócios e adeptos do mês de agosto devem a si mesmo uma competição internacional. Porque nós tivemos aqui uma soberana oportunidade, eu estava sentado ali. Eu devia ter, na altura, 14 anos. Eu fazia parte da equipa de caçulinhas do 1 de agosto e eu ia jogar aqui no Petro 1 de agosto. E no domingo, no dia de jogo, alguns pais vieram, tiraram os selecionados. E guardo lembrança porque foi ali onde o Assis falhou o penalti, nessa baliza. Okay. Eu nunca me esqueci porque o guarda-redes Esperança de Tunos riscava a relva. E naquela altura nós já estávamos a ganhar 1-0. Dizia-se que quando o Cirilo marca, mais ninguém marcava. E eu tenho uma tristeza porque o Assis foi um dos melhores jogadores daquela campanha. Desculpas. O Assis foi um dos melhores jogadores daquela campanha. E lembro nas minhas finais contra o Usma da Argélia, o Assis fez um jogão na Argélia. E foi, caiu exatamente aqui. O Assis dificilmente falhava um penalti. Quem sabe, quem viu o Assis jogar, sabe bem disso. O Assis dificilmente falhava penalti. E eu guardo aquela lembrança. Aquela equipa liderada por Daniel Dunga era fantástica. Então eu carrego aqui a dor daquele jogo. Agora, lembranças positivas. Era aqui onde o Cirilo, Capitão Bodunha, peço desculpas. Era aqui onde muitas vezes o Cirilo deixava cair o Capitão Bodunha. Era aqui. Ele jogava normalmente para o extremo esquerdo, o Bodunha aqui na direita. Eu lembro de um jogo. E Pedro de Agosto, o sol parece que desaparecia. Eu lembro de um jogo. Não havia sol. Não havia sol. Um jogo ali, quase todos os jogos, o Capitão Bodunha saia com o vermelho. Naquele lado, era taco a taco. Eu lembro do nosso 4-1, Capitão Manzateca. Estou a falar daquele tempo, onde eu comecei, enquanto petis, a sonhar com o 1 de agosto. Prontos, as memórias do período também seco, de quase 9 anos sem título, partilhamos com esse estádio, o Escoqueiro e o 11 de novembro. Agora, está na corrida para o cadeirão máximo do 1 de agosto, certo. E falou aqui num dos objetivos, que é um título a nível continental. Que objetivos mais traça a lista A que pretende ser poder no 1 de agosto? Nós, acima de tudo, nós queremos rentabilizar a marca 1 de agosto. 1 de agosto tem um ativo pouco valorizado, pouco aproveitado, peço desculpas. Pretendemos sim rentabilizar a marca 1 de agosto. Pretendemos, isso no âmbito de recuperar a mística, pretendemos devolver o 1 de agosto aos agostinos. Por isso é que nós apresentamos um plano de reestruturação da direção, onde vamos trazer uma direção de intercâmbio com três departamentos. Departamento de Diplomacia Desportiva, Departamento de CLAC e Departamento de Sócio, que atualmente tem uma direção. O que é que nós queremos fazer com isso? No Departamento de Intercâmbio, e às vezes as pessoas, de Diplomacia Desportiva, peço desculpa, as pessoas perguntam, mas por que não tem grandes figuras do 1 de agosto na tua lista? Mas, senhores, os órgãos sociais não é para acomodar pessoas. Os órgãos sociais trata-se matéria técnica. Apesar de ter sido um grande desportista, não faz dele um técnico capaz, por exemplo, para estar no órgão social, a não ser que tenha qualificação para isso. Olha, Conselho Fiscal, para quem tem noções sobre fiscal, Conselho de Fiscalidade, Conselho de Disciplina, para quem entende direito, Assembleia Geral, não necessariamente até podia se encaixar alguém, mas também tem que dominar como é que você vai convocar a Assembleia. Discutiu-se muito essa questão da não apresentação do relatório e contas. Porque não se dominava, se calhar, os normativos. Ninguém deu conta que era preciso convocar a Assembleia de XX período. Outro aspecto importante que não foi, que as pessoas às vezes pensam, direção, por que não enquadrou? Nós decidimos fazer uma direção pequena, e esse eu vejo que só somos três membros, por uma razão muito simples. Tanto os vice-presidentes, a miúdo, são acomodados e depois não trabalham. Como é que você vai conseguir destituir o vice-presidente? Às vezes é difícil. Mas se eu tiver
um diretor que faça, cumpra o trabalho de um vice-presidente, é muito mais fácil. Quando ele não der resposta, eu facilmente consigo afastar. Então, nós, o nosso, na verdade, os nossos vice-presidentes, tirando o principal que está conosco, os nossos vice-presidentes, na prática, vão ser os diretores. Ok. São pessoas que nós, a quem vamos atribuir responsabilidade de tarefas, e vamos exigir resultados. Não cumprindo, nós temos o poder bastante para exonerar. Por outro, há espaço para todos agostinos. Por isso é que nós estamos a trazer aqui. Como é que depois enquadra? Por exemplo, falamos aqui da direção de intercâmbio, Departamento de Diplomacia Desportiva. A diplomacia desportiva, o que é que nós vamos fazer? Vamos ir pegar, falei agora do Silúrio, por exemplo, que eventualmente possa estar no Congo, Dan Zanguno. Vamos falar do Abdel Bukari, que salvo eu está na Alemanha. Vamos falar do próprio Kali, que é um atleta que está no entra e sai, conhece muito bem a Europa. Nós vamos fazer desses jogadores verdadeiros embaixadores do Pomé de Agosto, para vender a marca do Pomé de Agosto. Nesse momento tens o Zito Luvumbo na Itália. O Zito Luvumbo, se for vendido para qualquer outro clube de Agosto, para além do Guelso Futebol Clube, tem algum direito desse dinheiro? Da transferência dos 5% das regras FIFA. Então, eu da Agosto, eu tenho interesse em salvaguardar o Zito. Então, nós temos que ter um representante que cuida dos nossos ativos, que estamos a investir na formação. Essas pessoas têm que nos dar o retorno. Esse é um ponto. E depois, vender a própria marca da Agosto. Eu tive uma vez em Milão, e um adepto da África Maghreb parou-me e disse, oh, da Agosto. E são várias lojas que tens assim nas grandes cidades europeias. Não custa também ter uma loja do 1º de Agosto ali? Claro que não vai te dar tanto dinheiro, mas é uma oportunidade para você vender no 1º de Agosto aos poucos. É assim que nós conseguimos levar o negócio no mais alto nível. A direção o departamento de claque, que não existe ainda no 1º de Agosto, o de Agosto tem muitas claques. No Prenda, no Rangel, em Cacoaco, no interior do país tem tantas. Mas agora, qual é a relação dessas claques com o 1º de Agosto? Nós queremos claques com um mínimo de 100 membros, cujos membros também sejam sócios. Queremos que essa claque tenha as mínimas condições possíveis. Arrendar um espaço para a claque guardar o material, filtrar quem são os membros, não é coisa de outro mundo. Nós, 1º de Agosto, vamos assumir isso. Por quê? Porque nós queremos fidelizar também um sócio. E depois, em caso de mau comportamento do membro, por exemplo, do membro da claque, nós facilmente conseguimos identificá-lo. Em qualquer parte do mundo organizado, as claques são identificadas, são legalizadas, é uma pessoa jurídica. E nós precisamos dar dignidade jurídica às claques. Então, imagina, se eu tenho 20 claques com 100 membros, nós estamos a falar um número elevado, eu tenho pelo menos 2 mil adeptos no campo. Perceber? Pois, outro aspecto importante é relativamente à fidelização. Está na hora de dar só ao sócio um bilhete ou redução do bilhete ou da compra de uma camisola. Eu, sócio ouro, não posso estar a ter o benefício igual a quem dá só dá 2 mil kwanzas. Vamos mudar isso. Vamos mudar. Se vocês vencerem, vamos alargar as regalias. Tem uma política, por exemplo, para mudança. Para mudar, vamos alargar as regalias. Vamos fazer isso sem qualquer problema. Então, o que nós queremos, na verdade, também é fazer com que o sócio que contribui para o 1º de Agosto tenha, de facto, sinta que, de facto, vale a pena contribuir para o 1º de Agosto. Ok. Agora, como é que andam os preparativos para este pleito? Olhando ainda para aquilo que é o vosso trabalho, só a vossa parte. Assim, do nosso trabalho, e é um aspecto também que tem que se passar aqui, nós estamos literalmente atrás da comissão eleitoral, porque faltam 72 horas para as eleições e ninguém sabe quem vai trabalhar nas mesas, quem são os delegados. Eu ia de facto chegar até aí, sim, mas queria olhar para aquilo que era o vosso trabalho, mas já sim, que está. Sim, ninguém sabe quem está a trabalhar, quem vai trabalhar nas mesas. Nós já escrevemos, disseram que vão dar tratamento, até agora nada. E o país tem que estar atento a isso. Nós queremos todos um pleito eleitoral democrático. E a comissão eleitoral tem que ser exemplar. Não se justifica emitir um comunicado a solicitar os candidatos, os seus delegados. Não se justifica apresentar as diretrizes de como é que deverá ser o pleito, as zonas proibidas ou não proibidas. Não se justifica essa demora. Porque isso vai criar depois confusão na última hora. Porque os sócios também têm de saber atempadamente como é que eles devem se posicionar no dia dos votos. O que é que diz a lei em relação a isso, do ponto de vista de horizonte temporal? Não, o que é que se passou a essa altura? Uma vez que o 1º de Agosto não conseguiu, em termos legais, não tinha lei, não lhe permitia aprovar um regulamento eleitoral atempadamente, o 1º de Agosto tinha que se adaptar a essa altura. O que não tiver na lei, a comissão com os candidatos devia estar trabalhando nisso e a comissão fecha-se. É uma crítica que eu faço à comissão. O país está todo atento ao pleito eleitoral do 1º de Agosto e a comissão não se pode esconder diante dessa situação. Porque pode pôr em causa o processo eleitoral. Não estamos aqui a justificar nada.
porque todo mundo está assistindo e consegue perceber a avalanche de pessoas que estão a nos apoiar. E eu pergunto, por que que até agora nós não fomos oficialmente notificados para a junção dos membros para trabalhar no pleito eleitoral? Por que que não fomos até agora notificados de como é que vai funcionar o pleito eleitoral? Nós criticámos na altura, por exemplo, sobre a questão da população votante, a Comissão Eleitoral ignorou-nos, mas todo mundo hoje tem a lista da população votante e consegue perceber que há nomes que estão repetidos. Então, quer dizer, foi declarado um número que não coexiste com a verdade. Então, são situações que todos vocês têm acesso. Os nossos como é que se diz? Teleinternautas. Os nossos teleinternautas têm acesso à população votante. Nós, particularmente, disponibilizamos. Todos têm o nosso programa, também conseguem perceber. É a situação, de facto, preocupante. Preocupante e complicada, mas estamos em crer que esta vai ficar devidamente ultrapassada. É que diga-nos, caso seja eleito no dia 30 de março, o 1 de agosto atravessa muitas situações difíceis. Qual seria a vossa prioridade? A prioridade é a reestruturação administrativa e resultados desportivos a curto, médio e longo prazo. Curto, médio e longo prazo, temos várias modalidades. Claro que a nossa prioridade não é só o futebol, mas nós sabemos que o futebol, o basquetebol e o handebol são as modalidades principais do 1º de agosto. E particularmente o futebol e o basquetebol, que a nível continental já temos o retorno. Então, nós, 1º de agosto, está-se a falar muito de buscar dinheiro, tem que buscar dinheiro. Quanto aos créditos, às dívidas que o 1º de agosto tem, temos noção de que foi lançado no relatório e contas da Direção Cessante o valor de 15 mil milhões de kwanza como passivo, mas nós já desafiámos até na última Assembleia que vamos ter que solicitar uma auditoria. Agora, o clube não vai parar até o estado da auditoria, a auditoria leva tempo. Portanto, nós temos verbas normais que caem nas contas do 1º de agosto e é com essa que nós vamos ter que negociar com os credores, desde os trabalhadores, onde vamos começar a amortizar os salários. Mas a essa altura, o que vamos fazer primeiro é convocar todos os trabalhadores que têm contrato com o 1º de agosto para sentarmos, discutirmos. Isso é de imediato, na primeira semana. Vamos sentar também com os presidentes cessantes, no caso, os antigos presidentes do 1º de agosto, porque nós temos um comitê de honra, onde nós estamos a constituir agora, o comitê de honra vai ser totalmente lançado assim que tomamos posse, e isso está dentro das nossas competências. Esse comitê de honra, onde nós vamos começar a sentar com todos os presidentes, que são vozes autorizadas, para também darem a sua palavra. Teremos direito a três convidados, que em princípio será o chefe do Estado-Maior, o ministro da Defesa e o ministro de Estado e chefe da Casa de Segurança do Presidente da República. Ok. Agora, fala-se muito, Egas, e na última semana, por exemplo, há um grupo de treinadores, por exemplo, também constituiu um advogado para rever os seus direitos do ponto de vista de salários em atraso e tudo mais. Só do basquetebol que o grupo de atletas constituiu advogado no ano transato, falava-se em pouco mais de 400 milhões de kwanzas. Não sei em que número estamos para os treinadores que também enverdaram por este caminho. Estamos a falar de mais ou menos aí qualquer coisa como 1 bilhão de kwanzas, né? 1 mil milhões de kwanzas, como se diz. E a questão que se coloca é, 1º de agosto, tem este dinheiro, não tem, vão à busca de parceiros, vão trabalhar com o pouco que têm e negociar. Como é que vocês, com que linhas vão se cozer caso sejam eleitos? Em boa verdade, nós, ali está, tem sim parceiros também que estão dispostos a entrar no 1º de agosto e dispostos a patrocinar, a explorar a imagem, porque nós temos um projeto ambicioso, onde os mesmos têm interesse em divulgar também os seus negócios e vão trazer algum dinheiro. Há o dinheiro que existe da cota dos sócios, estamos a falar quase o mínimo de 417 milhões de kwanza, todos os meses. Isso é o mínimo, pode ser 500, 600, vamos depois chegar a avaliar isso de acordo à população votante. Ok. Porque são esses que, em princípio, têm as cotas regularizadas. Então, e depois há uma verba também disponibilizada pelo Estado? Não, a do Estado é que dá 417 milhões no mínimo. Que do Estado são 200 milhões. Por outro, nós temos também o nosso património, que nós pretendemos rentabilizar. Pois é, tentar novamente, se calhar, fazer o contacto com o MINFIN, o Ministério da Defesa, a ver se conseguimos subir aquela verba, mas mesmo sem essa verba nós conseguimos. Quanto a estes valores dos créditos salariais, eu costumo dizer que as dívidas são para ser pagas. O Barcelona, o Real Madrid também tem dívida. As pessoas estão a diabolizar essa questão, mas as dívidas no desporto não são exclusivas do 1º de agosto. Por isso é que o Barcelona, o Real Madrid e o Juventus queriam ir para a Superliga.
Porque na verdade sempre existe. Tu olhas os jogadores com salários astronómicos, então não é um assunto exclusivo. Agora, o que o Medagos tem de fazer é continuar. O Medagos tem de parar daquela gestão de pagar salário, comprar água, pagar as despesas. Isso já não serve para o Medagos. Nós temos que pensar, mais do que o dinheiro que nós recebemos para pagar as despesas correntes, nós temos que pensar naquelas, em rentabilizar o que é que nós temos. Porque o Medagos tem que ter o retorno desse dinheiro que recebe. Se eu investir 10 mil kwanzas, eu tenho que tirar 100 mil kwanzas no final do ano. Então, o que nós queremos de facto, e é o desafio que nós lançamos aos nossos adeptos, aos nossos sócios, o que nós queremos é rentabilizar mesmo o Medagos. Porque nós, enquanto membros da lista CEP, da lista A, peço desculpas, temos dito até que a nossa lista é de ciência e inovação. E o que nós estamos a trazer é essa criatividade, algo não muito comum na nossa realidade. E é possível, às vezes, quando você diz, não, ele não é general, quem traz o dinheiro do Medagos não são generais. O dinheiro é do Estado, uma parte. Os outros, a outra parte é dos sócios, como eu. Seja militar, seja não militar. Então, qualquer um sócio que saiba de facto como nós montamos uma estrutura, tem direito de gerir também aquele dinheiro. O 1 de Agosto é um gigante em Angola e a nível do continente. E para falar sobre este gigante, certamente que em 30 minutos, uma hora, não seria suficiente. Não seria. Mas também temos compromissos de parte a parte. Então, a nossa entrevista começa a caminhar para a sua reta final. Penso que mais dois minutinhos, minuto e meio, nós encerramos. A minha realização faz-me um sinal que vamos ter mais alguns minutinhos, sim. Ah, boa, boa. E então, deve aproveitar esses minutos restantes, Egas Viegas, para, como se diz na gíria, vender. Não, eu queria, às vezes, nós falamos da nossa equipa, se calhar queria aproveitar e apresentar um pouquinho alguns membros que estão aqui presentes. Eu vou chamá-los, por favor, vou chamar alguns membros aqui presentes. É importante porque as pessoas estão acostumadas a ver o Egas, mas tem que perceber que o Egas, quando fala que está com um grupo de jovens, perceber que é um grupo de jovens forte, jovens qualificados, jovens formados. Desculpas. É rapidinho. Sim. Pronto. Certo. Eu quero apresentar o... Carlos, a favor. Sérgio, podes vir cá. Yeah. O Carlos é um dos membros da nossa equipa. Boa tarde. Lida com o setor de seguros, é um empresário, um jovem. Também, nós quando falamos ciência e inovação, a ideia é exatamente isso. Trazer jovens que pensam. E está na nossa lista enquanto vice-presidente. O Sérgio não dá as costas à câmera, yeah, né? São regras de... Yeah. O Sérgio também é um dos membros da nossa lista, é docente universitário, advogado, é a cabeça. Nós estamos a tentar trazer pessoas que venham pensar rentabilizar o 1º de Agosto. O Miguel está do outro lado, é o presidente da nossa mesa, é somente diretor nacional do Ministério da Família. Temos outros membros que nos fazem aqui presente, que de facto são quadros de verdade desse país. Volta e meia questiona-se a capacidade dos jovens. E nós estamos aqui, jovens, chefes de família, todos acima dos 35 anos. Temos uma lista muito representativa. Temos uma senhora e temos uma outra equipa por trás também a trabalhar connosco. Temos duas pessoas, com essas que assim que se diz, pessoas com problemas de deficiência, a começar pelo nosso presidente da mesa assembleia. Então é uma lista, na verdade, inclusiva. É uma lista inclusiva. Então, eu quero apresentar ao país, né, novamente, que consultem o nosso programa. Na verdade, é um projeto ambicioso. E dizer aqui que é um falso problema a idade. Temos agora a novidade no Senegal, 44 anos, o presidente da República. Temos agora, eu estive a ler novamente a história, o presidente José Eduardo dos Santos, antes de ser presidente da República, foi ministro das Relações Exteriores com 33 anos. O chefe do Estado-Maior, na altura, com 37 anos, o general João de Matos. Nós temos a história, isto aqui está escrito. Percebe? Nós temos muitos exemplos. E a nível do desporto, às vezes esquece. O Benfica de Luanda teve uma presidente que é a Velvicha, com 35 anos, na altura, com menos de 35 anos. A Kaala teve o presidente Horácio Mosquito, com menos de 40 anos. Então, também, na verdade, isso não é nada de novo. A juventude angolana está preparada e fomos preparados para esses mais velhos heróicos. E temos muitos mais velhos por trás, na nossa retaguarda. E, de facto, nós não somos só civis. Temos militar também. Portanto, eu quero é desafiar o país a abrir-se, a aceitar a mudança e perceber que está na hora. Porque senão vamos assumir responsabilidades quando? Com 50 anos? Não percebo. Não necessitamos ser tanto mais velhinhos para assumirmos determinados postos. Não, olha, eu vou, e porque nós estamos a transmitir isso em direto, certo. Eu vou ter acesso aqui a muitos comentários já, muitos comentários. Vamos. A minha realização pediu para... A minha realização e alguns internautas pedem para avisar ao Dr. Egas Viegas, enquanto candidato ao cadeirão máximo do 1º de Agosto,
aqui, a emoção vem, a gente se calhar está mais natural, não sei, o ambiente. Eu, na verdade, posso sentir até vontade de ter uma bola aqui, Eric. E era para trocarmos aqui uma bola. E eu agradeço o elogio. Um teleinternauta que pergunta porquê é que o candidato está a ser entrevistado na Cidadela e não na Academia do 1º de Agosto. Enquanto há outro que diz, estamos juntos, Dr. Viegas, já te votei antecipadamente. Na verdade, primeiro é preciso perceber que se nós entrevistássemos o Dr. Egas Viegas na Academia do 1º de Agosto, teríamos de igual modo, e até respeitando o artigo 23 da Constituição da República de Angola, teríamos de entrevistar o outro candidato também na Academia do 1º de Agosto. E como devem perceber, não só por causa do momento do pleito eleitoral, mas o acesso ao 1º de Agosto não tem sido muito facilitado. Mas também porque, por causa de outros compromissos, nós tínhamos um trabalho, temos um trabalho agora às 3 da tarde aqui na Cidadela, e o candidato Egas Viegas tem de facto muita história ligada ao Estado Nacional da Cidadela Desportiva. Por essa razão é que nós decidimos entrevistá-lo aqui e não na Academia do 1º de Agosto. Bem, tem muitas perguntas e eu não sei qual delas seguir. Eu disse que seguir. Os nossos adeptos estão tão ligados, os nossos sócios estão aí. Há sempre também há críticas e etc. E se tiver crítica pode mandar que nós vamos responder. Olha, o Henrique Januário escreve, és forte, de agosto não é dos militares, mas sim de todos que se revêm no clube. Um abraço ao Henrique, obrigado, estamos aqui. Essa energia do povo é muito importante para nós. E é aquilo que eu disse, na verdade o povo angolano já percebeu que isso não se trata só do 1º de agosto. É a hora da mudança do país, a hora da mudança da consciência, é a juventude também que era a sua vez. Mas atenção, sim, não tem só pessoas que não, eu sei aplaudem. Disso. Não podes falar, fica à vontade. Olha, ofender mensagem, é normal. A mensagem fugiu, não ofendeu, mas disse. Há uns que na altura da candidatura muito falam, mas depois de chegarem a um cadeirão máximo, já não querem ouvir ninguém. Não, mas agora a questão é nós precisamos que nos deem a oportunidade para perceber se é aquela era a promessa eleitoral ou não. Porque se também não nos deem a oportunidade, como é que vai acontecer? Quem de facto vai saber se seríamos a melhor opção? O programa é claro, na verdade os candidatos devem ser avaliados primeiro com o programa. Já tivemos a experiência de vários generais. E eu lembro aqui, por exemplo, nesse mesmo campo, e quem é adepto do mês de agosto do tempo do Melo Xavier, sabe que nós vivemos bons momentos com o Melo Xavier. Tivemos bons momentos com o civil, tivemos também bons momentos com o militar. Mas não me lembro momentos tristes, por exemplo, com o civil, até agora. Há um internauta que pede, por favor, se vencer as eleições, mantenha os atletas e a academia. Não, nós já dissemos assim, e deixa-me só responder ao nosso internauta, a ideia não é fechar a academia. A ideia é rentabilizar a academia, porque volta e meia perguntamos o dinheiro, de onde é que está o dinheiro? E a academia, Eric, vou perguntar até o nosso internauta, se por exemplo ele não gostaria de ter o filho a treinar na academia. Não consegue por quê? Porque não lhe dá a oportunidade, por exemplo, de pagar mensal e não se sabe quais são os critérios para filtrar os meninos que entram para a academia. Então nós queremos um critério mais transparente, em que cada um que tenha capacidade financeira traga alguma coisa para o 1º de agosto e vamos estabelecer isso. Acho que desde não consegue ouvir o Carlos. Não está micado. Não tem. Era só para... Sim, estava a dizer. Eu disse que desde cedo nós disponibilizamos um número para as pessoas terem acesso ao nosso programa eleitoral e provavelmente muitas das questões estão baseadas ao facto das pessoas não terem acesso ao programa eleitoral. Se calhar okay. Agora podíamos partilhar agora o contacto nessa live. Sim, aproveita. Eu não sei se tenho aqui o contacto, não estou com o meu telefone, mas é só acessarem o meu Facebook, Egas Viegas, deixem uma mensagem a solicitar o programa, nós vamos mandar o número do WhatsApp que temos usado, que é para comunicar. A nossa comunicação segue aquilo que o Executivo Angolano traçou, comunicar melhor. E nós estamos a comunicar. Não há ninguém que vai dizer a essa altura que mandou-nos uma mensagem e foi ignorado. Não há ninguém. Principalmente mensagens voltadas a isso. Claro, às vezes também as pessoas mandam mensagem a qualquer hora, estamos cansados, para além de mim, há uma equipa a gerir as minhas redes sociais, mas estamos a comunicar. Portanto, estamos ao dispor todos. Bem, vamos então o... Sérgio. Doutor Sérgio, como é que está a olhar para esta candidatura, este pleito, há 72 horas, sim. Não precisa. Não precisa. Vai-se captar. A TV Belas é uma televisão digital bastante evoluída. Parabéns à TV. E vai conseguir, certamente, os nossos teleinternautas vão conseguir ouvir o Dr. Sérgio. Há 72 horas do pleito, como é que sente que estão as coisas? Sim, muito obrigado, né, por dar a palavra. É melhor do que ninguém. Acredito que os candidatos estão a fazer o seu trabalho.
não é? Gizaram, não é? Durante algum tempo, não é? Para chegar a esse período que é já o culminar daquilo que, culminar daquilo que foi já planificado durante, não é? todo o período de manifestação, não é? A candidatura para a presidência, não é? Do mês de agosto, não é? Nós fazemos o nosso trabalho, não é? Temos recebido feedback daquilo que são os prováveis nossos eleitores, não é? E estamos preparados para no dia 30 de março, não é? Mostrar, não é? ao público melhor, em geral, e em particular aos nossos eleitores, não é? Que fazem parte da lista, não é? Dos sócios de mês de agosto, não é? Aquilo que é a nossa mais valia enquanto candidatos a cadeirão máximo no mês de agosto, não é? Eu desde já digo que o paradigma, depois de nós termos eleito, vai mudar. Vai-se mudar. Deixa o Henrique Januário. Deixa-me só mostrar aqui. É no detalhe. É o detalhe aqui do mês de agosto. É o detalhe aqui. Estamos a trabalhar. Há um teleinternauta, Henrique Januário. Doutor Egas, é verdade que te sentes excluído em alguns órgãos de comunicação social? Na verdade, a comunicação angolana, a comunicação social angolana recebeu-nos muito bem. No começo houve alguma exclusão, particularmente de um órgão de comunicação social que nós já denunciamos. Não é no todo a televisão, a TV Zimbo, e deixamos isso aqui claro. Nós não temos problema com a TV Zimbo. Não fomos tratados com dignidade pelos profissionais da área de desporto. E não temos que esconder. E todo mundo assistiu o que se passou na segunda-feira. Em que fomos acusados que falhamos ao debate. Eu, Egas Viegas, não sou um homem de fugir. Se fosse de fugir, não assumia esse desafio do 1º de agosto. Assumir o desafio do 1º de agosto é de longe maior do que dar uma entrevista à TV Zimbo. E estou aqui à vontade. Eu nunca usei cábula numa entrevista. Nunca falei com papéis. Eu faço os meus discursos com a maior naturalidade possível. O que houve foi má fé do pessoal da TV Zimbo, ligado à área de esporto, não da cadeia televisiva TV Zimbo. E as pessoas foram identificadas. E depois, notamos que, por exemplo, o comentarista Carlos Pacavira inclinou. E nós vimos. Inclinou sempre que não é normal, não é nem sequer ético, deontológico. Um comentarista de um painel em que diz exatamente, olha, o fulano de tal já ganhou, simplesmente. Porque é general. Que é isso? É um desrespeito a todo o país. E não é isso que se quer. E nós condenamos a atitude dos profissionais da área de esporte da TV Zimbo que estavam presentes. Não estamos a condenar a TV Zimbo, que é uma televisão que eu tenho muito respeito, sempre esteve presente nos eventos científicos promovidos por mim e pelo meu escritório, mas o pessoal da área de esporte pecou. E nós até deveríamos receber um pedido de desculpa da televisão Zimbo, porque é uma televisão com muito respeito, é das melhores do país e não merecia isso. Bem, chegam algumas questões também, tanto quanto repetidas, por quanto já terá respondido, era o que é que havia trazido de novo ao 1º de agosto caso fosse eleito? O que é que vamos trazer de novo? Só para começar, a trazer uma juventude ao 1º de agosto já é algo inovador. E são os jovens que têm dito que não dão oportunidade a nós, esse também sabemos, só ir buscar estrangeiro, desculpa o termo, só ir buscar branco, até com uma certa xenofobia, só ir buscar não sei o que é xenofobia e racismo, até peço desculpas, porque só ir buscar estrangeiro, só ir buscar brancos. E agora nós estamos aqui como jovens, chefes de família, donos dos seus próprios negócios, e estamos a lutar para a nossa posição social, assumir responsabilidade do 1º de agosto. Portanto, já é algo inovador. Por isso é que o Dr. Sérgio disse muito bem que vai-se quebrar um paradigma. Os jovens já se reveem e nos dizem, yes, we can, sim, nós podemos. Portanto, já é uma mudança. Ligada ao 1º de agosto, as mudanças vão sentir-se. E assim, às vezes no começo há aquela dúvida, porque nós vamos mexer com questões sensíveis. Por exemplo, nós temos a ideia de que todos os quadros do 1º de agosto vão receber uma nova oportunidade. Nós não vamos chegar no 1º de agosto e mandar as pessoas para casa, não. Nem as equipas técnicas, nem a equipa, nem os atletas. O Girabola, por exemplo, vai retomar agora a sua segunda volta, vai começar a segunda volta, então, e nós temos necessidade de competir. Então nós vamos fortalecer a equipa técnica, a equipa dos atletas, e vamos ir para frente. Portanto, novo. Estamos a lutar para sonhos grandes,
O que eu peço, nós pedimos, em nome da lista A, é um voto de confiança da massa adepta, como tem nos apoiado agora, porque a hora é agora, e a paciência é uma grande virtude. Nós estamos a plantar para colher e acreditamos que nós vamos colher. E foi aqui, eu costumo dizer, foi aqui onde eu cresci, onde despertei esse amor pelo desporto. E como disse no começo, foi ali onde eu sofri com o Dagosto Esperança de Tunes, foi aqui onde vi grandes vitórias do 1º de agosto, era ali onde eu sentei. Então eu vivo de facto o desporto, sou formado em Direito, especializado em Direito de Desporto, essa é a minha vida. A minha equipa também são todos do 1º de agosto, isso aqui não é porque vem fulano, não, não. São adeptos do 1º de agosto. Temos um membro, por exemplo, que é o nosso Presidente do Conselho de Disciplina, o Dr. Pedro Lari, que é do dia 1 de agosto. Eu é gastou do dia 2 de agosto. Percebe as coincidências? Portanto, chegou a hora da Angola mudar. O 1º de agosto precisa dar-se essa oportunidade. É como se diz, ninguém toma banho na mesma água do rio duas vezes. Deus não passa duas vezes para dar certas oportunidades. Então, agora é a hora, é agora. Olha, em regra geral, quem vai para uma candidatura acaba por ter esta vontade de lá chegar, vencer e tudo mais. E acaba por se encher, na verdade, de motivação para este desiderato. Do ponto de vista realístico, vocês sentem que foram, já disse no princípio da entrevista, que foram muito bem recebidos pelos associados do 1º de agosto. Dr. Carlos, Dr. Egas e Dr. Sérgio, no dia 30 de março, o dia 30 de março, pode ficar marcado para os anais da história, naquilo que a direção do 1º de agosto diz respeito? Nós viemos aqui, costumo dizer, nós viemos aqui porque Deus nos trouxe até aqui. Somos homens de fé, de sonhos, tal e qual esse povo. Costumo dizer, o angolano é um povo especial, porque é um jovem, é um povo sonhador, que acredita num amanhã melhor. É, se Deus nos trouxe até aqui, Deus sabe porquê. Eric, TV Belas, ninguém acreditava que chegaríamos até aqui. A história já foi feita, na verdade. O que vai acontecer é o ponto alto da história. E eu acredito que Angola nunca mais será a mesma depois de nós sermos eleitos no dia 30. Porque todo mundo vai perceber que é possível nós lutarmos por nós e pelo país. Dr. Agostinho Neto, primeiro Presidente da República de Angola e sócio número do 1º de agosto, dizia: todo cidadão é e deve necessariamente sentir-se um soldado da pátria. Como designou bem o Jornal do Esporte, nós, Egas Viegas, é um general sem farda. Portanto, é para dizer aquilo que o Presidente Agostinho Neto dizia: somos soldados da pátria. Eu, Egas, nunca vivi fora de Angola. A única vez que eu fiquei mais de 30 dias fora de Angola foi quando eu fui descansar e de gozar, entre aspas, o luto pela perda da minha mãe. Isso foi a 2021. Mais do que isso, eu saí várias vezes para a formação, mas entrava e saía. Nunca abri mão do meu país. Nesse momento difícil, o Executivo Angolano tem dito que os jovens não abandonaram o país. Com todas as dificuldades, nós estamos aqui e não abandonamos a pátria. Por quê? Porque somos soldados da pátria, acreditamos que é por ela que estamos a lutar e nós vamos até o fim. Vamos vencer. Contamos com esse povo. Doutor Egas Viegas, boa tarde. Pela situação financeira do clube, acredito que haverá mudanças. No entanto, gostava de saber que modalidades vão deixar de existir no 1º de agosto. Assim, nós temos noção, o papel social do 1º de agosto, e eu tenho chamado a atenção essas pessoas. O 1º de agosto tem responsabilidades sociais, a começar pela seguinte. Eu dizia a Benedito Mussolini que o enriquecimento do cidadão é o enriquecimento da Itália. Nós apegamos, fechamos algumas modalidades, mandamos pais, chefes de famílias para casa. Nós estamos a enfraquecer as famílias e essas famílias desestruturadas têm consequência na sociedade. Aumenta o nível de prostituição, o nível de criminalidade. Portanto, nós de hoje temos noção, por isso é que chamamos uma lista da ciência e inovação. Nós não precisamos mandar as pessoas para casa, nós precisamos renegociar os contratos. Nós temos muitos contratos com salários que a nível de direito de esporte chamamos salários pornográficos. São aqueles contratos que você olha, por exemplo, como é que uma modalidade que não te dá o retorno, não enche campo, etc., tens atletas a ganharem 4, 5, 6, 8 milhões. Então, é a altura de nós começarmos agora a olhar com olhos de ver. Por exemplo, o teu contrato finda em abril, nós temos interesse em manter a nossa equipa. Mas nós, 1º de agosto, por aquilo que é esta modalidade, não temos 10, 20 milhões para te pagar mais. Significa que vão manter as modalidades? Vamos manter as modalidades, mas vamos renegociar os contratos. Porque nós precisamos encontrar um equilíbrio salarial. É muito importante. O 1º de agosto tem uma rádio. Até que ponto sente que pode ser útil? O que é que... Fantástico. Eu estive na Rádio de Agosto ontem, fantástico. E nós temos dito que tudo de bom que a Direção Cessante fez, nós vamos dizer uau. E em nenhum momento ao longo da nossa entrevista nós estamos a dizer que a Direção Cessante não fez. O que fez de errado,
não é só meu assunto, é assunto de todos os sócios. A minha missão, a nossa missão é chegar no 1º de agosto. Tudo que foi bem feito pela direção cessante, nós pegamos, duplicamos, triplicamos. Portanto, a Rádio de Agosto foi muito bem conseguida. Notamos que o nível de audiência não é muito elevado e é muito importante que essa rádio exista para nós podermos comunicar. Porque estamos numa altura, e como dizia Adolf Hitler, em tempo de guerra palavras são armas. E nesta altura que nós vamos entrar, temos noção que vamos ser facilmente escrutinados. Então é importante que nós também tenhamos um canal onde nós possamos difundir a nossa informação. Nós, no tempo que se corre, precisamos por causa da internet, nós temos que passar a informação de forma mais célere. Sob pena de sermos ultrapassados. Chega alguém e posta, olha, é vice-presidente, lutou com um atleta. Às vezes não, no calor do treino, o atleta, por exemplo, desrespeitou o treinador, chama e ele de forma ríspida empurra o vice empurra. As questões que acontecem no balneário, porque, e o exemplo é aqueles programas Big Brother, em que pessoas quando estão fechadas durante muito tempo, às vezes os ânimos sobem por causa daquela pressão. E o 1º de agosto vive essa pressão. É normal que no ambiente até dos atletas haja essa pressão. Vimos matéria que o Deco discutiu com o Xavi. Acontece. Então nós, 1º de agosto, queremos comunicar bem. E vamos aproveitar a Rádio de Agosto. E eu estive lá ontem, fantástico, o general Henrique, a minha vénia, trabalhou. Vamos ver até que ponto conseguimos rentabilizar, também para termos o retorno. Olha, é uma pena. O que é bom dura pouco e esta nossa entrevista chega à reta final. Queremos agradecer aos elementos ligados à lista A, pelo cadeirão máximo do 1º de agosto, por estarem aqui connosco em perto de uma hora e partilhar aquilo que é parte do vosso programa e certamente poderem também falar para esta vasta audiência. Boa tarde aos três, obrigado. E boa sorte. Nós obrigado. Vamos estar lá no sábado. Obrigado, TV Bela. Obrigado, muito obrigado. Vamos estar lá a acompanhar. De agosto, força. A grande entrevista hoje foi com o Dr. Egas Viegas, que é o líder da lista A, que vai concorrer, está a concorrer ao pleito eleitoral no Clube Central das Forças Armadas Angolanas. De resto, nós nos despedimos com a promessa de voltarmos no próximo contacto. Não se esqueça que a partir das 3 da tarde, aqui na Catedral do Futebol Nacional, nós vamos levar as emoções do Rei Futebol. Mais um jogo para a 20ª jornada da Liga do Futebol de Luanda. Boa tarde e até a próxima.